pantalla da via y el colon anda llena, corazón con alegría. Ai, nós tem. Nós tem de outro programa de Banhari Kuchakoi. Então, meu nome está eu, Harvey Ricardo. Me também apresentava o programa de Banhari Kuchakoi. Me saco de semana passada, estava caliente. Agora, esse semana que está caiu. Rala você tudo sim, tá? Quando eu bebo na semana, eu vou comer. Eu vou Banhari Kuchakoi. Então, até com que você estava guarda aqui. Esse aqui está de muito, não? Esse aqui está de negrani, não? É um de muito, está começando 2 horas e está custando 10,250 general. Mama está pagando 10,250 e eu estou pagando 10,250. Para não vir a Banhari Kuchakoi live. O que é muito está na televisão? Dia 2 de junho aqui, está a chance de ir live. Then because. Então tem um rock especial para não sacar portrait com toda a figura. Não sacar portrait com Nito Police, Chocoy, Lapi, Johnny Mentiroso, Chubs, Turtei. Tem muita não pode sacar portrait com não. Mas essa aqui, de muita, essa aqui de gente grande. Gente grande está começando metade 8, muita está começando 2 horas. Então você acaba, chiquitinho. Guarda, bisa mama bin kumpa bosan karchi bosan bosan ke wacho koi. Anto e karchi bota yena pump station Santa Maria. Anto kum mensin caminada. E nam bota yena tur dos. E mucha e ne grandi. Wako bom perdi bosa ta kosere ta baiti. E sa ki nan kayente. Ape. Bom, bom, no stay. No stay. Getu bai anto. Ma wak esi man aki. Kiko chokoi asi. Ruman esi man aki chokoi ta ta desastre. Wake. Chokoi, Chokoi, bunga. Eh, tiup, tiupuran, tiupuran. Nongol, nongol, tembem. Ah, tiupuran. Tiupuran, dikasih. Tiup, aku mau kopi, mama. Tembem, cuman mesin tak sih, mama. Terus siapa yang tiupuran? Tembem, tembem. Kiko, pasti apa beli? Tiupuran, apa duru, rosto. Bodi masih mau favor. Kio. Nah, tiup, aku mau mama. Tembem. Umbo sih mau favor? Sih, perlu mesin sih kio lo. Kio, apa tu? Bunga, aku tindih pali. Kani dalumang. Bodi mesin pun juga kami kiko. Tiup, dikasih kio. Iya, kau boleh kira nang kau masih nak kira rangka dong mango bini. Masih orang sih tak kira organik kau mango. Ada dia. Dia perhatiin ini kai. Tiup ini nih kas. Masih orang sih tak kira mungkin mau bisa murtu murtu kaya tau. Atau sih bawa mango. Atau mango ini. Ay, belum kira 4 minit sebelum. Apa kau amigo? Ya, mesti kau membaca sih lah. Abang ke? Kalau dia kami tawar nak. Tapi yang mango tinggal empat. Ya, bom, bom. Bom? Ya. Bom. Mas agora me está sentindo aqui, não tem nada, Chokoi. Não tem nada. Tá, me está para a mira. Onde vai a mira para o Acre? A mira não mira nada. Não, tem que ter a mira. Mas agora me está sentindo aqui, não. Da Acre me está sentindo aqui, não, irmão. Da Acre, eu vou ver se seguro. Não, mas vai o Acre. Banco é mango não para nos comer. Não tem nada, não tem ainda. Onde vai a mira ainda?
Não tem nuende, não tem nada. Que coisa espantada botasse. Cara, não é normal, não tem nuende, bom, vamos. Não tem nada. Tá me sabe uma chora, me tá sentar aqui, bom. Já estou cansado, vendo mira, tu tá me dando coisa que é um lugarzinho. Não tem nuende, vou ter que me atender, cara, mesmo te amo. Entende? Não tem nada aqui dentro. Gosta, vai, foi, foi. Vai. Mano. Chocói, vai, foi, mano. Opa, não sai, ó. Kiko. Ui, piuá. Piuá, piuá. Ui, culpa, não. Pelo piuá. Kiko. Ui, meu. Que boa, acredite. Na onda. Que boa, que te solda. Sai, eu tô mirando, que me rabo, eu tô mirando, eu tô mirando, eu tô mirando. Não tem nada, chocói, sem se com espantar. Te solda, que saca, eu vou dar um rabo. Não tem nada, sua. Não tem como, não tem nada aqui dentro. Não tem nada, porque eu não tem nada. Vem, tem sábado, vou dar com o mangro, mano. Ô, meu. Meu. Não tem nada. Eu aqui. Não. Conta 15, botar, tu mira de um acre bom, tu. Ah, bota mira nada, tu. Pra boa acre que como. Ah, bota mira nada, tu. Ai, ai, gostei. Como é, Chocói? Começa a missa no Chocói, que tu não ganha o pequeno, tu. Xonan, nós vamos para um break comercial. Ora, nós vamos back. Mas, coisa pra borrar e desfrutar, tem um programa de bar com o Chocói. Você vai para um break, vem back. Realist, loudest, quietest, friendliest, lonesomest, proudest, mellowest, least likely to give up on a good tradition, most likely to make it how we make it, whiskiest whiskey, Lynchburg, Tennessee. Cura Beats, e Beats nan ku ta siendo furor. Beats nan ku ta representanos dushi korsou. Yena bo aram band ku Beats nan di korsou. Manera nos bandera. E kas di kunuku, Juliana Bruch. Nos kadushi, Juana. E e famoso Blue Heart. E e Fireball. Claro, di varios otro Beats tambe ku ta representanos dushi país korsou. Lucibo Armband Bonita Yenaku Cura Beats. Obtenible na GL Jewelry. Cura Beats, de un diseñador local, traja internacional. Be proud. Wear Cura Beats. Vamos a Paco Kentucky. Cosecha con Bona KFC. Grande o chiquita con mini. Venga en cosecha grande. Tinche de galinha, dos chimes. Tres matuengas. Batata, dos mitar me enche. Um coxo, um liter de spray. 55 baturas. Hey. Chiquitim batata. Chupi. Dos mitar galinha. Chupi. Um mitar me enche. Chupi. Foi bebê pra barrer. Chupi. 10,50 só. Grande ou chiquita com mini. Conceita como de KFC. Jesus! Não sei. Caiente outro homem aqui. Ei! A Waki não se sigue com lápis. Ei, lápis tá caiente, vem aqui, bro. Vem aqui, lápis tá pior que os campeões de. Ei, Waki, é pra ser lápis em aqui, Waki. É um mistério, meu tio, vamos ver o Waki. Ai, como é que é? Papá, tá vai bem. Mamãe, também me cura safe, meu. Stay safe. Stay safe, meu. Ah, amor, como é? Stay safe, meu.
No, buon lapis! Ehi, sono! Slim brother! Mi curva la da stai stai ma do cammino per se ta stai me do moli moli. Non c'è un problema. Grandi. So cammino per se ta stai me no. Leve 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 leve. No, da cosa no? Da lunch mi do guardano. No, da bai. No, lunch mi sa me do passo a mi di na mamma cu papà qui. Per mi bai cu un pacalci per so dia 12 anni ma come detti e o programa de bairro, que o Chocói deu um lugar para o bom, né? Não, não. Então, me ah. Então, longe me sabe, para mim, com o pacote do time, mas como? Longe só precisa me rir, não. Yeah. O time para ele é grande, plus mucha. Então, ele me sabe, com o papo é mucha, não de giro, vai. Mucha não é para o bai? Sim, não, tipo mucha, tem dia, segundo longe, eu explicava para mucha, tem dia, então, longe tem para ele grande. Então, longe... Doce rebundindo? Sim. Den dia da pa mucha no jisu ben grande o lanchi a mi sami ku pa kachi pa si una ma wara me ne singu chi no lanchi di ma chata di mo me pa quando pa kachi to jes 250 so per lanchi di auto se assi lanchi di opi no no lanchi di opi opi di nanda di street da me yesu ma so opi di nanda di je no un papi con noi ta bi se con la veneta papi con noi con tre se problema ta bi se con veneta a dove se che ti dire problema ma so kai si con mi di un con papà e pe una da no no bi se Não vou bem que pai não anda cá nem gente na cá. Não ando a boa, tá sim aqui vou também. Digo eu vou bem, vou te mirar, me tá sono. Vai que a menina tiene confortável. Me tá sono. Me sabe se não bing bani me vem sem dinheiro. Ah, vou te bem. Me tá bem como larga. Vou te mirar, me tá sono. Com que larga, sim aqui vou bem nem. Sono, sono, me tá sono. Me tá sono. Lápis, lápis. Tá com a net, tá bem sim. Tem lugar será net. Com um bocado não bem assim aqui. Me tá bem assim aqui no bing, mano, me mesmo. Me tá com problema que vou querer me aperto. Bom, quando eu estou, me tá suno. Bom, não para baixo assim aqui. Um é tão mira que vou te ver cura te assim aqui. É com ele, meu Deus. Vá boquear isso aqui, bravo. Tá, boquear isso aqui. Vou barriga, tá fogo. É barriga, tá, é barriga. Não, é pai aqui, meu, que mirar a boca nem minha. Agora aqui tem também, como assim? Vai cambiar, vai cambiar, vai cambiar. Para quieto, você está longe, tem um bio da agora, vou começar com a boa curva aqui, bom. Para que me está bizarro? Sabe, vai legal, me mesmo, sai, me salva. Me dá topavo, vai ter dia 12, me dá topavo. Vai pouco a pouco. Tá legal, pegou como tá. Você me diz, meu amigo, não. Se você for curva da Steph, segue, bebê. Curva da Steph, sim, pelo caminho, você está Steph, mas está mole, mole. Sus, mamá que, ¿vas a que amo cosas de entura coi? Camino me estés me da moli moli, lápiz, me da para un break comercial. Ahora me vine back, a la vos tuviste tu su Johnny me tiró su también tu gos, un da sirvi, me da para ir. Enriquece tus momentos. San Pellegrino, Tastefully Italian. Oye, mami, cuando tú dices que a Patricia no le conviene cantar vallenato, tú te refieres a esto, ¿verdad? Me refiero a esto y a mucho más. Esto nada más que es el comienzo, ¿viste? E historia di pasión y música ta continua a Wenochi Shetor. Bueno, nosotras somos un grupo y que Patricia, ¿qué se cree? ¿Solista o qué? Sí. La verdad es que sí, nosotras parecíamos como de cartón. Tú eras Patricia, los entrevistadores, eso a mí ni me voltearon a ver. Ni hija, ni a ti, ni a ninguna. Yo pienso que deberíamos hablar con Jay. Tarde lo conocí. Rafa, tú tienes que hablar con el juez. Tú tienes que decirle que tu mamá está desaparecida y que Emilia no te ofreció verla y que no la ha hecho.
pero es que si yo embalo a Emiliano, mi mamá puede estar en peligro. Ya. Rafael, ¿tú no piensas que tu mamá ya está en peligro? Awenochi, Shetor, Nabo Pantalla, E Pantalla, Di Corzón. Caliente, agora chega a hora de verdade. Agora chega a hora de Johnny Mentiroso. Rumana, esse man aqui, Johnny, a Gana. Johnny Gana. Vamos lá que esse man aqui tem que Johnny ainda é gente. Johnny Mentiroso. Wake, me saco para mandar a caminhada lá. Wake. Simon! No, no estoy, amo. Sigue, Johnny. Sí, cigarro. Guac, tiene. No, mami, corzón, para un tipo que tiene un problema con este gym. Entonces, me voy a atender con ahí, ¿no? Cigarro. No, ayer noche me llegamos. Pero, guac, pero te... Me te beso. Gaya. Mira aquí, el coito de Namit. Fuera. A ver, bon. Bon, guac, tiene. Bycast, ¿no? Botar bem curar para trás, botar em seis plástico grande de dinheiro nesse. Não que ganha essa liga campeão com ele na América última aqui. Com ele não vou bair com ele. Não, me tem do nabo na mesa. Já botar me tem vida grande, não. Cê, não, mas bem agora que me atende com o gema que bau. A ver, bom, brother. O psycho. Dynamite. Tayong. Vamos lá. Não, mas temos que mandar ele na direita, mas tá bem leão, mas chama roço. Bota rápido, marroço. Hopi marroço, bota. Marroço. Esse sistema é coisa marroço. Eu me ligar bem rápido, marroço. Bota marroço. Ele é marroço, amo. Tá? Man. Quem tem chão não tem? Quem tem chão não tem? Legal, missa. Bam. Johnny? Aham. Que vai, brother? Vamos, cabai. Gostei. Quanto gosta, bom? Estamos aqui, hein? De onde para dentro? De porta para trás? Sim. Vim aqui para ter guarda, ora me abre porta para dentro. Só tem cachorro para mordebo. Cachorro para mordebo. É porta para abrir. Pera, para ter guarda, cachorro para mordebo. Você tem que friar. Você tem que friar. Aqui está passando o Johnny, assim com o ministro de deporte. Então, eu também namo suma de placa, então... Quem suma de placa para quê? Para mim abre um gym. Fuera! Por fim! Sim, para mim abre um cocaião! Sim, para mim abre um gym para emocionar. Aham! Para renda também que me... Não, mas para abrir gym para besta, está para renda, mas tem que abrir gym. Mas é, mas tem que sim, mas tem que sim. Então, aqui da pasta, eu também cobro a filuna que sei, né? Eu tenho um gym grátis, pero me quer pouco machinho. Duradero. Pouco machine grande. Machine duro. Machine duro, bom. E quanto ficando também entre lugares? É lugar... É um lugar grande, um lugar chiquinho, um lugar parelho, um lugar mediano. Basta grande. Basta grande, me consegue. Grande, ó, chiquinho. Basta grande, se me consegue. Basta grande, me consegue. É grande, ó, chiquinho. É grande. É porta não, com grande é porta não. Eu solto para parelho. Não, é porta de chiquinho. Foi machina como também vindo nem papo assim, porque é um cobo é porta de chiquinho. Algo de um kit é DAC para me banar de DAC. O crânio, você está com machine multifuncional. Se não tem que dar um problema, eu moro. Digo, é dacta aqui, é da de palo, de zim, de black e de kiko. É dacta de betão. De betão. Aí, não, está quebra dacta, vai adem, então deixa dacta para você. Betão bom? Bom betão? Sim, sim. Tijero de coi, passou, ora me vai a machine, é por trele. Sim? Está trele logando, está trele. Ok. Eu ministro... Eu vou lá, papá, pedi quanto tempo, você não tem 100. Sim, você tem a ministra na bu 100. Sim. Você tem sobra 100 para pagar-me. Para o menino custa bem mal que você tem sobra 100. Ele não é 5 milhões. Aí não, tá placa. 5 milhões da neto machine. Eu digo 5 milhões é tempo para mim investir em machina. Aí não. 5 milhões da neto, pegar aí que eu treino moção. Para dia. Pegar aí que eu me leva treino moção, tá para dia. Eu não sei se você está com o seu nome. Mas eu não sei se você está com o seu nome. Não sei se você está com o seu nome.
Johnny. Aquí tengo un mío. Ya, te llega el taxi, ¿no? Aquí tengo Johnny. Aquí tengo un mío, ¿no? Johnny. Ya. A tu mío, más. Te llega, ¿sí, no? Johnny. Mm-hmm. Nós estamos na 13 horas. 13 ou 2? 3, 3, 3, 3. Essa aqui é de 3, como está na minha de 2? De 3, 3. Seguro? Sim. Bom, bom. Johnny. Uhum. Isso aqui deve virar... De 3? De 4. Ah, de 4, bom. De 4. Larga sem cair, se manda para ver se pera sem. Isso aqui tá. De 3? De 5, de 5. Ah, de 5. Ok. Isso aqui tá para mim, Ori. Para mim. Não, então você não chega, não. Se manda para ele, ele não botou tudo sem, tu paga, não. Bom, porque tá com sem? Ele não sem para Jim, tá? Mas tu não botou tudo sem, mas porque tá com sem, se não é Jim, pô? Não, não, 5 milhões, cara, não. Mas tu seguro? Aqui dá de 3. Tá aqui, 3. Três? Está aqui, pegue. Três para mim. Pero estranho. Eu tenho aqui três. Três, uá. Pero estranho, se você quer me dizer, se não chega. Se não chega, se não chega. Pero a minha, três a mim tem. Esse aí não. Sim, verá. Vamos, você adora. Vou tirar seu, verá. Sim. Essa é uma fecha. E é uma china entendo para nós para ver. A ver que dia? Mas não quer ver mais dia possível, não? Já domingo. Manhã de luna. Me dá essa canal, eu me espero de Catar. Sim? Me dá essa canal, minha boa, eu me preferia me quedar em branco, sim. Tá branco não, também? Me diga outro color. Me quedar branco, já que tu tá na xuxa. Bobo limpa, não. Sim, bobo limpa, não. Não, branco não tá, sim. Passa amanhã. Eu amanhã eu esquei. Amanhã eu esquei trempando, não tá? Que se eu fizer o walk, me também guardando, porque você quer me pegar. A mim tá limpo, a mim me te llama, meu senhor, me te llama, llama tu rende, digo, me diz, olha. Ei, mama! Conta, mama. Conta que é muito grande. Sim, entende, mama? Manda é avião com o é um novo que nós temos para sair. Lá na Iena, tu recolhe gem, não com o para trazer casa, para tirar foi, manda na baú. Sim, manda. Lá que eu machuquei minha baú, não. Ele vai escolher? Agora, você vai acompanhar a minha que eu te acompanho. Você é popular, mas mire popular em cima, é popular avião. E tem dias dois motores para ir para lá, mas mire lá no tempo que tem entre um outro, para dar aqui casa, lá que vem agora. Para mim é ave. Bom, bom. Fuera, mamá. Me sabe bom, bom, está dentro da minha ideia com aí. Bom. Ave não tem. Bom. Me passa amanhã. Você é coisa? Bom, eu e amanhã eu esqueci de vir com o ministro. Vim com o Canal de Estresse, bem firme. Larga Canal de Estresse, bem firme. Larga Yashina que tu me empapia. Bom. Você me conhece, não? Também não me detraco, não? Bom. Também não? Sim. Palá, meu amor. Amanhã eu esqueci quanto? Quanto horas o senhor aqui? Amanhã eu ainda mesmo. Bom. Dê mesmo horário aqui. Bom. Bom, brother. Não sei, palá, meu amor. Fico, Yavi. Certo. De grave. Vamos, mas pouco a pouco. Cana canto com tranque. É, papai quente gem, morte pra chime, tá assim, tá aqui, não, tá papai quente, é abrir gem. Ora minha abre gem, daqui ora me tá assim, tritene, na mira aqui, eu que me dei belo um peique, me sei mama, agora me dei um peique, eu aqui, uou. Tenho um peique, uou. Mama. Dale un baño, viste, complete, pasó. Mire que Johnny te bula fo. Viste, complete. Bombón, psycho, mamá. Mua. Una vez botí sangre, vos ves que come lo gana, Drechi. O algo me da un café caliente. ¿Salud?
Escudo. Ahora que me debe ver a Lena que me están preparando un coffee para mi hombre. Saludo, mitei. Mataja. Mitei. Mataja. Sí, señora, bien. Mataja. ¿De dónde me trenta? De puerta. Cachó me será morder vos tan. ¿De cómo? Pasó más pisado por la puerta para atrás, amigo, te cumplí mi bello. No, no, pero me tengo que entender, no, me tengo que comprender. Ahora me tengo que dar mi, ahora me tengo que dar mi privacy. Me tengo que dar mi privacy. Me dá minha privacy. Ora me dá minha privacy, me sinto na minha chance de minha privacy. Vai a porta abrir, botá tem que parar, hein, não? Me digo nesse que quem vai bem, botá tem que parar, hein, não? Pero Johnny, babi sabe, ah, eu me dá bem. Sim, me compondê, botá tem que beijar, pero botá tem que bita na porta, nós tempo por aí, não tá para iPhone, não de televisão. Não tá para aí, vó? Para entrevista. Pra foi? Com quem na bem? Com o Pia, com o outro? Com o outro, não sei bem. Ok. Permitimos de buscar Johnny na casa, que está andando para nós, para o bairro. Mas eu acho que é um DJ. Sim. Sim, mas como é que é? Como é que é? Você reconhece? Sim. Ministro. Johnny. Ministro de Porte. Ah, ok. Isso é um quadril, é 100. É 100. Vai dizer que 100 chega? 5 milhões. Vai dizer que 100 dá pouco, sim? Sim, vamos correr, vai dizer. 100 está bastante, me dá. Sim, mas então está chega, sim, bichão. Que la llega lo más bizarro, pero que la llega me ayuda, vos están. ¿Cómo te pasó? ¿Quién te echó vos tan? Dos que abrí algo. ¿Quién te echó vos tan? Dos que abrí algo para que mucha nada. ¿Quién te echó vos tan? Había algo. No hay machine, más un machine lo que llega así. ¿Sí? Sí, el machine, te quiere vos un bus, es multifuncional. ¿Coincide con cada vos? El machine, 16 años por 30 para una G. ¿Serio? 24 años por gym, una G, depende de cuándo está. 18 anos para o bench, 30 anos para o tricep, outro de tem chest parreu, de uma machine só. 25 anos. Quantas machines nós temos atualmente? Agora que eu tenho um só. Passou para o pai, vejamos. Na machine, mas na calcular 100 anos para treinar a machine só. Na uma machine só 100 anos para treinar. Quando você tem a machine saiu? É, também me apaguei para passar. Sem uma nave, não é para me parar lá, que é avião, fuel, que é avião minha boca. Mas para que vai passar? Eu não sei uma machine só. Para a gente para treinar já. Bom, lá não sei o que machine agora. Porque a gente não start agora. Bom, não vou ter vista ali para já. Me meto top truck. Não, mas aí tem aqui muito truck. Sim. Me tem roupa e pita. Qual é assim? Me tem roupa e qual é assim? Tem aqui então muito roupa e truck, não? Sim. Então, esse sistema que custa bem aqui. Mas pensa que... Muita... Ah, eu me digo bem a fogo. Sim. Me está atendendo com o santo, mas me tem banho, me tem banho no fogo assim. Ok. Me tem banho, mas não é o aqui, não está para guardar para me ver o fogo aqui. Sério? Sim, então me está atendendo com o santo aqui. Sim. Até não tem mami aqui. Quem tem mami? Quem tem mami hoje? Hey, man! É táxi. Ok. Sim, man. Pode aí? Bom, me tem bem? Me tem bem. Sim. A ver, bom. Bom, bota para aí, pô. Basta lá, tu. Ah, me tem bem, bota para, então. A ver, me tem. Sim, até machinha aí na Ana, me também vai com táxi aqui. É machinha. Me também vai com o dinheiro de táxi. Johnny. Não, Johnny. Sinta. Uau, botem com cinta, não, Johnny. Sinta. Não tem estúdio, Johnny. É também um estúdio, sinta, não. Ministro, normalmente a ministra do... Você como... Sinta, vamos ter ministra com esse trano. Johnny, não tem... Larga a ministra para de lá. Senhora ministra, para de lá. Ai, tem caminho, amor. Sim. Eu tenho caminho, tem lombo, amor. Sim, ministra está para ser a ovo. Você não ser a ovo. Ai. Ser a ovo. Esta trá, puxa. Ai, é você que vem de comer de roupa e nervio, tá? Hora que tem de me bisar, me saco você em cara, tá treca, ué.
Mi saco tu rende de ñani kibre televisión. Di con pasó nos e llegan a final de otro programa de Banjar Cuchocoy. Antonio na onda, canal G3, televisión direct. Acabe presentado el programa de Banjar Cuchocoy. Pero por mí que nos va, guarda, pe mucha nan, paende grande. Bota en la radio directa, me quiriba. Subí trape mi arriba, pero tú dices que 10 carchi para mucha, 10 un carchi para negrani, pero está en la radio directa, hasta aquí. Vamos a buscar de nuevo, no que para un NBL, me dice a mí, saca un carchi para mí, pasó. Con fofelo también pasa. Bien mira con Lali, también conta su vida. Tende Lali, ahora no hay punto 3 su vida, te conta su vida. Vamos a un perro ahí. So Lali también dice a mí, ¿cómo motivo? Esta Lali. Que yo, wow, te, pasó Lali también declara su verdad. Te otro antes que... Con mi